Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive. Já encerrando, aqui a instalação, você vê que é bem tranquila, né? A gente vai estar analisando no gerenciador de tarefas e outras cositas mais aí que vocês precisam saber. Essa versão aqui, rapaziada, ela é da Indus, tá? É uma versão light da Indus, que foi dado o nome de LSTS, né? Esse tipo de código. Você viu 54 processos e zero aí, quase zero aí de utilização do CPU. Parabéns aí para a Microsoft, né? Pelo menos, finalmente, né? Ela tomou essa decisão aí de estar trazendo essas versões aí mais light, né? E eu quero mostrar aqui para vocês como vale a pena você baixar essa versão. Ela é light, né? Considerada light, porque são vários aplicativos que foram removidos, coisas desnecessárias que você não usa, foi removido dessa versão. Só tem o que você precisa. Digamos que você queira uma loja da Microsoft, nós temos vídeo aqui no canal que você pode estar instalando a loja da Microsoft de maneira fácil, tranquila e segura, tá? Se você está precisando do Windows Defender, aqui tem, tá? É como eu falei, essa versão ela foi atualizada pelo Grade Sulima, então os créditos de atualização é do Grade Sulima, tá? Então o Grade Sulima fez o trabalho de atualizar, tá? Tá aqui os copyright do Grade Sulima grupo, certo? E vamos ver aqui o que vocês precisam saber. Vamos digitar um IV, já digitei um IV que eu sou ligeiro. Versão é 22H2, tá? E a compilação aí, o sistema é 19.045.2000.2311 e Windows é Enterprise LTSC. Então, quando você vê um Windows com essa sigla, LTSC, é porque é uma sigla que refere-se a um sistema operacional liso, que não tem aplicativo, que não tem nada desnecessário aí, só tem o que você realmente precisa, tá? Então, a gente vai analisar agora o espaço em disco. Vou estar digitando o Windows mais E, modelo Windows mais E. Aí, nós vamos aqui em este computador. Vamos estar analisando aí, ó, o espaço em disco é 17.3, tá? E é de 50 GB, né? 17, que tá se consumindo, tá? Se você quiser o painel aqui da Microsoft, você pode estar instalando. Se através da atualização, você vai atualizar os drives, ele aparece automático. Se não aparecer, você instala na loja mesmo, tá? Da Microsoft, tá? E se você quiser desativar o Windows Update aí, o Windows Update, você pode estar desativando.
Temos vídeo aqui no canal a respeito, só você pesquisar. E se você também quiser desativar Windows Defender, é só você pesquisar aqui no canal que nós temos o suporte da RH Creator lá. Você pode estar aí desativando e fazendo mais otimizações, ok? Então, é uma ISO aí, rapaziada. Com Windows Defender, então, otimizar Lite, né? Lite, certo? E o trabalho de atualização, como eu falei, foi feito pelo Gredson Lima. Por isso que os créditos vão para ele. Pelo trabalho de atualização, tá, rapaziada? Que foi feito aqui, tá? Um trabalho de atualização. As atualizações a gente vai estar exibindo aqui, as atualizações instaladas. E atualizações instaladas até 2022, até agora, mês de novembro de 2022, tá? Tá recente. Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado dessa ISO. Se você gostou, compartilhe aí com os teus amigos, tá? Deixa seu like, que eu queria falar, deixa seu like. Mas também compartilha aí com seus amigos, tá? Que quer uma ISO para trabalho, tá? Até mesmo para jogos, né? Ou você que quer uma ISO, né? Uma ISO aí, mais light aí. Windows Defender tem essa aqui, tá bom? É da Microsoft, com atualizações aí feitas pelo Gredson Lima, como eu falei. Compartilhando aqui no canal para vocês que são inscritos. Agradeço aí mais uma vez o carinho da audiência e para vocês que estão chegando agora, sejam bem-vindos.